Patrocinado por Game for Fun, a maior loja de games digitais do Brasil. Utilize o link da central e adquira o seu Overwatch Origins com preços especiais. Fala pessoal, beleza? Aqui é o White e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, saiu uma notícia muito, mas muito legal sobre o evento de verão do Overwatch. Na verdade, a Blizzard acabou de postar no seu YouTube oficial do Brasil e também nos Estados Unidos que o evento está confirmado para o dia 8 de agosto. Daqui 7 dias, então, o evento vai chegar. E além disso, galera, o Jeff Kaplan ele falou um pouco sobre o evento e algumas coisas que a gente especulou nos dois vídeos que a gente fez anteriormente, ele acabou confirmando também. Eu vou deixar um card aqui caso você queira ver os dois vídeos que a gente fez sobre o evento, caso você tenha perdido, ok? Então vamos conversar sobre o que o Jeff Kaplan confirmou. Primeiramente, o Lucio Ball ele vai voltar, tá confirmado. Ele disse que além do estádio das Rams, que era o estádio do Rio de Janeiro, onde você jogava o ano passado, o Lucio Ball, eles criaram um novo mapa, que é o mapa de Sydney, na Austrália. Então vai ter um novo mapa pro Lucio Ball. Uma nova novidade sobre o Lucio Ball é que agora vai ter um jogo competitivo de Lucio Ball, com ranking, etc. Aliás, ele até confirmou que quem chegar no top 500 do Lucio Ball vai ganhar um spray exclusivo e etc. Então, muito legal, a gente vai ter um novo modo competitivo só do Lucio Ball. Muito legal isso, gostei bastante da ideia e ele não confirmou nenhum tipo de modo de jogo diferente. Então era o que eu tinha especulado que só ia ter o Lucio Ball mesmo. Além do Lucio Ball, ele também confirmou sobre skins. Ele disse que o Roadrog não vai receber skin, porém ele disse que quem gosta de Junkrat e Mercy vão receber skins. Eu tô muito feliz que a Mercy vai receber, ele até falou que é uma das skins mais legais que ele achou. Além de skins, ele falou que quem gosta de McCree e Widowmaker também vão ter uma grande surpresa. Provavelmente também venha novas skins pra ela. Ah, e aliás, o Junkrat ele falou que a skin é lendária, então vai vir uma skin lendária para o Junkrat e ele falou que tá muito legal também a skin. Outra coisa que ele confirmou foi sobre os itens dos eventos passados, eles vão voltar para você comprar. Eles vão ser possíveis comprar com crédito, com o gold do jogo, porém eles não vão ser 3.000 uma lendária, vão ser 1.000. Então você vai poder comprar as skins do ano passado com o preço de uma lendária normal do jogo. Então se você tem bastante dinheiro guardado e você não jogou o evento passado, você vai fazer a festa, porque as skins só estão 1.000 de gold. Bom galera, eu quero que você comente aqui o que você achou das novidades. Se você gostou da novidade que vai ter skin do Junkrat e da Mercy e também uma possível skin do McCree e da Widowmaker. Você vai jogar o Lucio Ball? Você vai jogar o competitivo do Lucio Ball? Comenta aí o que você achou dessa declaração do Jeff Kaplan. E ele também falou que nos próximos dias eles vão liberar mais coisas do evento. Então vamos aguardar que esse evento tem tudo para ser muito legal. Bom galera, se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Siga também as nossas redes sociais que estão na descrição, lá a gente posta várias novidades para vocês. Bom galera, aqui quem falou com vocês foi o White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa, fui!